Depois da guerra contra Plutão, houve o armistício. Com a assinatura do Tratado de Neo-Equador, o planeta Terra sofreu mudanças radicais. As grandes nações deram lugar às megacidades, imensos agrupamentos populacionais controlados pelas megacorporações. A camada de ozônio sofreu danos irreversíveis, o que causou o advento de uma raça de mutantes e super-seres. Tronix, a maior e mais caótica das megacidades, é palco da mais antiga batalha do universo. A luta do bem contra o mal. Tronix, a maior megacidade da Terra. A minha cidade. Seus bairros superpopulosos, suas ruas escuras, é sempre noite em Tronix. Paraíso. O lugar dos excluídos, daqueles que não tiveram nenhuma chance. Terra de ninguém. O lixo social é mandado pra cá. O lugar onde eu cresci é onde Tronix acaba e começa o inferno. Aqui eu me sinto em casa. Thank you.
explosão atingiu a usina de força do setor 3C. Diretamente do local, fala nosso repórter, Boris Frazetta. Boa noite, Nelabir. Não há notícia de vítimas. Até agora, nenhum grupo cyberterrorista assumiu a autoria do atentado. Vamos ouvir o responsável pela segurança da usina. Tudo está sob controle. Nossos técnicos já estão vistoriando o local. Não há o que ter. E o ataque terrorista? Não, não confirmamos nenhum ataque terrorista. O que ocorre é que houve um ressecamento no setor C, o que pode ter causado alguma fagulha em razão da falta de umidade. Tudo bem com você. Nenhum osso partido, nenhum órgão afetado. Você descobriu quem são os cyberterroristas? Toda a rede está sendo escaneada em busca de dados. Logo após a explosão, toda a memória ROM do sistema foi convertida em memória volátil. Ou seja, todas as informações sobre eles foram apagadas. Isso mesmo. Os chips foram formatados e o controle binário deletado. Tem alguma coisa errada nisso tudo. Se eles são cyberterroristas, por que não fizeram nenhuma exigência? Os lobos-ratos sempre assinam o que fazem. Há uma alternativa. Eu posso fotografar digitalmente sua memória visual e decodificar a imagem para um padrão orgânico. Com a imagem que ficou gravada em sua retina, é possível fazer um exame de DNA virtual. Perfeito! Assim eu poderia saber se eu estou lidando com seres humanos ou mutantes. E aí, são lobo-ratos? Não. O sistema já decodificou o DNA. São humanoides, como você. Como eu não? Eu sou muito diferente. Código genético similar, estrutura vertebrada, órgãos multiformes, íris, cristalino e córneas. E daí? São seres humanos, eu já disse. Como você. Eu já disse que eu sou diferente. Tem razão. Você teve treinamento paramilitar e seu cérebro foi fecundado com conhecimentos e informações. Você teve formação de zeladora. Não é nada disso. Você sabe muito bem do que eu estou falando. O meu espírito é muito diferente do deles. Eu tenho vontade própria. Espírito. Não existe essa classificação em meus registros. Lembre-se que eu sou um ser virtual. Posso processar dados concretos. Ah... Não me vem com essa, Brett. Você já foi humano. Faz muito tempo. Agora sou uma consciência virtual instalada na rede mundial de computadores. Vivo numa realidade paralela. Ninguém pode me ver, sentir ou ouvir. Só você, por causa do microchip instalado em seu cérebro. Ainda sobre o atentado à usina de força. Tivemos acesso exclusivo a essas imagens captadas no local. Não se sabe ao certo quem é a misteriosa mulher, mas a tropa de elite da Força Zeladora já está trabalhando no caso. Mais de 1000 homens estão no encalço da mascarada com seus droides de apoio e antropo-soldados. Agora o bicho vai pegar. A misteriosa mulher mascarada envolvida no atentado foi inocentada pelo vigia. Essa mulher salvou a minha vida. Finalmente alguém falou a verdade. Suspeita-se que a mulher misteriosa seja uma Dama Ferro, membro da organização radical homônima, que prega o extermínio dos humanos do sexo masculino e a manutenção de geocreontes para a inseminação in vitro. Dama Ferro, eu? Só me faltava essa, né? Você conseguiu contato com a rede virtual de Tronix? Os circuitos estão sendo reintegrados por fase. Por enquanto, nossa capacidade de alocação para transferência de dados não ultrapassou o limite de 12 milhões de gigas. Eu vou voltar para a usina para ver se eu descubro alguma pista. Assim que tiver contactado a rede, me avise.
Você vai morrer, mulher. Será que tiazinha conseguirá escapar do abraço mortal do líder da Tecnogangue? Não perca! Amanhã, mais um capítulo das aventuras de Tiazinha.